Como é que tu te chamas? Ana Teixeira. Que idade é que tu tens, Ana? 19. 19 anos. Gosto da certeza com a qual tu falas. Ana, 19. Gosto disso. Houve coisas que acho que não correram tão bem aqui esta noite, mas... talvez tenha sido por causa do nervosismo. Se é realmente aquilo que tu gostas, continua a trabalhar, se é o teu sonho, e espero ouvir-te um dia desses outra vez, ok? Muito obrigado. Obrigada. Okay. Olá, Ana. Olá. Eu acho que tu tens uma voz muito bonita e houve momentos na canção que foram muito, muito, muito bons. Algumas voltinhas que tu fizeste, houve ali umas coisas muito boas. E depois houve outras coisas que parece que tu ficaste nervosa. Parece que durante a canção ficava assim, estou nervosa, já não estou. Estou nervosa, já não estou. Foi a canção toda assim. Com altos e baixos, mas gostei muito da tua voz, Ana, eu acho que é uma questão de trabalho, acho que és muito novinha e é trabalhares um bocadinho mais, continuares a acreditar e voltares a tentar, está bem? Obrigada. Obrigada por teres vindo. Olá, Ana. Olá. Olha, eu também não virei porque também senti alguma falta de segurança ao longo da música, nervosismo, mas continua a trabalhar, continua a cantar. E com o tempo acredita, e com o tempo e com o trabalho, com muito trabalho, acredita que as coisas vão acontecer, está bom? Ok, obrigada. Obrigada. Olá, Ana. Olá. Está tudo bem contigo, Ana? Tranquilão. Olha, Ana, tu tens todos os ingredientes aí dentro de ti para tu, se quiseres fazer música, ir avante. E eu acredito que se tu trabalhares o que tu tens, este dom que tu tens, vais ficar muito longe, se é isso que tu queres, está bom, Ana? Olha, obrigada. Não baixes a cabeça nunca, nunca mesmo. Ah, esse não eu gostei. Agora sim. Vieste com quem, Ana? Eu vim sozinha. Vieste sozinha, Ana? Vim sozinha porque estão a trabalhar e não deu para trocar folgas. Mas está-se bem, estou aqui na maior. Olha, sabes o que é, Ana? Tu não vieste sozinha porque nós os quatro vamos acompanhar. Vamos a isso. Vamos aí, vamos te acompanhar. Vem cá, vem cá, vem. Agora hoje somos a tua família.